californianos, aqui que nos fala é o Wilson Ribeiro. Muito prazer, e você está no canal Wilson Califórnia. Se vocês aí não são meus amigos aí, pessoal, caíram de paraquedas aí, gente, se inscrevam aí, tá no meu canal, ativa o sininho, deixa nos comentários, tá, que o YouTube vai notificará a cada trabalho que for postar aqui nesse canal, tá bom? Você será notificado, tá? E deixa o joinha, deixa nos comentários e ativa o sininho, tá? Que eu vou responder vocês também, tá bom, gente? E agora, gente, eu já acabei de lanchar e vou contar pra vocês aqui, tá, gente? Ontem mesmo, minha mãe tomou vacina e esquecemos de uma coisa. Esquecemos de comprar a pilha para esse relógio aqui, ó. Agora vou ter que sair agora daqui do procurar algum mercadinho aqui no bairro aqui para ver se tem pilha para ele, que o relógio parou. Eu só tenho pilhas palito, que é as pilhas palito que é para controle remoto de televisão e não serve para esse relógio. Eu vou ter que comprar. E enquanto isso, minha mãe tá aqui, né, conversando com a vizinha. Eu vou ter que comprar pão também pra vizinha e vou ter que comprar as pilhas pra esse relógio que tá aí. Esquecer isso é normal, né, gente? Ó, o que é que a minha mãe tá falando aqui, ó. Aqui, gente, meu canal, como tá bombando, hein, galera. Agora, pessoal, vou ter que sair e volto já, viu, pessoal. Não se esqueça aí, tá, de deixar o joinha, ativar o sininho e nos comentários, tá bom? Volto já, viu, galera. Gente, agora tô chegando aqui no... Agora tô chegando aqui no Mercado Padal para eu comprar as pilhas para o relógio. Galerinha, comprei as pilhas, viu, gente? Pilhas Panasonic, porque Rayovac não tem, viu, galera? E agora eu vou para casa, vou pegar o relógio lá da parede lá e vou colocar as pilhas, porque lá em casa lá o relógio lá de uma pilha só e o resto aqui dá para aproveitar para pôr em outros relógios também lá de casa, como o meu relógio do quarto. Agora, gente, eu já tô de volta. O relógio já tá limpo, tá, galera? Vocês estão podendo ver pela imagem aí. E agora vou ter que tirar a pilha dele. Esse daqui já era, tá? Já acabou. Agora vou pegar essa daqui. Deixa eu pegar um negócio pra eu furar. A tampa da caneta. Isso aqui eu vou guardar de reserva, tá? E os outros dois aí. Onde eu coloco agora? Coloco ela aqui, galera. E ela já tá funcionando, tá? O que resta agora é acertar a hora, tá?
Essa pilha aqui vai durar pouco tempo, tá? Eu não confio em marcar de pilha, então. Deixa eu acertar o relógio aqui, galera. Eu volto já já, viu, pessoal? Agora, galera, já tô terminando aqui de acertar ele, tá? Deixa eu ver aqui nesse ponto. Pronto. Já acertei. Tá certinho. E agora eu vou pôr na parede. Viu, gente? Volto já já aí. Agora, pessoal, esse foi mais um vídeo, tá bom, gente? Já pus na parede, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí, tá? E não se esqueça aí, tá, gente? Deixa o joinha, deixa nos comentários abaixo, tá bom? E até o próximo vídeo. E fala sério, Wilson, e fui, galerinha.